Espera aí, espera. Grabbing first aid. Tem um smoke lá em cima, hein? Onde vocês conseguiram armas? Aqui, ó. Eu não sei, gente. Bom, se demorarem muito a vir para o elevador, eu vou sozinho. Aí. Vá com Deus. Olha o plugin, hein? Cadê o motivo de solidariedade, pô? Tá mal, meu. Caralho. Olha isto. Reloading. Fuadita. Oi. Arranjei um substituto, viu, pra você. Eu caí no buraco errado, eu caí no lugar que não saía. Socorro! Ah, naquele lugar que tem fogo. Ih, estuca caiu. Ai. Ah, não, acabou a gravação. Saúde! Reloading! Ah, o escuta não caiu não, viu? Ah, não? Ele caiu, mas... Não. Tua voz parece que tá vindo do aquário. Fala de novo, isto. É que o microfone tava pra cima. Reloading! Yes. Alguém chama o bot aí. Não, Clemência, por favor. Clemência, ó, misericordioso, vem aqui, ó, no elevador. Vixe, o elevador morreu. Ah, tu tava também. Deixa eu ver se eu acho alguma coisa pra tu. Não, deixa eu tomar minha Pepsi, pelo amor de Deus, vem lá. Que sacanagem. Quem é que ficou pra trás? A mulher do padre. Nelo, corre lá na frente que tem um. Vai embora. Eu vou pelo outro lado. Ah, cadê o Beto? Pistolas dobles. Tá entrando. Tem que colocar explosivo aqui. Coisas aqui. Quase você caiu no buraco, fuá. Não caí, não. Eu percebi. Ah, é que tem lei. Pois é. Cadê os bujões? Os botijões? Tá nessa sala aí. Puta que pariu. Ui! Tava. Merda. Pipe bomb! Toma a pipe ali na pipe. Munição aqui. Já. Já. A bobagem. Será que quebra? Quebrou. Quebrou? Quebrou. Watch where you reloading. Que isso? Que cuspe foi esse? Pipe bomb. Grabbing a pipe bomb. Ih, olha lá. Pio olímpico. E aí? Tá, e aí? Não é aí não. Não? Não, tem que apertar o um negócio aqui na parede. A gente tem que voltar lá pra cima. É. É. Tanque! Corre pro elevador, corre pro elevador. Vai ter que colocar a queda no elevador, entra no elevador. Elevador, elevador, elevador. Ah, não!
rápido. Quando ele sair, entra tudo. Entra todo mundo. Mas faz ele ir pra longe, não. Tem que fazer ele ir pra longe. Pipe amiga. Pipe amiga. Ele não quer sair do elevador, não. Corre. Vai, eu tirei do elevador, porra, vem. Corre pelo elevador. Vai. Vem, Nelo. Corre. Vem logo, vem. Vai, Nelo. Vai, meu filho. A fã vai cair. Ai, desce. Faz um intervalo. Não fecha. Vai voltar nada. Tenham fé, irmãos. Vai nada voltar. Eu não. Ai. Ai, toma pio alguém, pelo amor de Deus, Nelo, toma pio aí, Nelo. Não segura não, Nelo. Ah, Nelo, morreu. Vai voltar. Morreu, vai explodir. Tem uma arma aqui. Hey. Let me heal you up. Guns here. Espera, Fua. Vem cá, Fua, para aí. Oh, yeah. Obrigado. Não, tá me curando, Nelo. Entra o smoke aí. Não, Nelo já aprendeu que lá fora é mais gostoso. É. Curar no perigo. Bugou o elevador. E caralho. Não tem ponto de pra renascer aqui, não? Eu acho que nesse mapa não. Não. Teria que ter aberto aqui, tá faltando alguma coisa. Ah não, acho que vai abrir. É só ter. Ah, mas isso. Alê, ainda tá vivo? Tô. Eu é que tô quase morto. Boa. É merecedor. Pô, cara, um bacon, né? Jogar uma pipe ali, é pipe? Não. Tem que tacar pipe lá. Tem que acertar ali, ó. Quem é que tem pipe? Neros. Quem tem uma pipe aí? Passa pra alguém a pipe, Nelo. Vou jogar ali, ó, por cima do negócio. Pronto, foi. Nelo, como é que eu passo? Tô morto. Foi. De novo? Não precisa. Já desligou, atirou ali. Eu morro sempre, vocês não me ajudam. Aham. Vocês vão estar aí no meio de uma porta qualquer. Piso aqui, monte de bile, munição, AK. Guarda aí uma AK pra mim quando eu... Olha, já lá tô em cima, ó. Tô lá em cima, você espera eu. Reloading! Weapons here! Reloading! Que bom! Reloading! Tá aí! Ih, caralho!
dá pra dar um olhar nele. Eu vi, Nelos! Tô tendo que tomar uma porrada aqui, né? Olha o astronauta. Estranho. Caralho. Ih, eu vi uma porrada. Tá com uma bela... É um porradeiro. Amor? Ah, ah! Reloading! Tá que eu morri no banheiro, né, bicho? Morri. Morreu não. Olha os caras, tão indo embora, deixando todo mundo pra... Pera aí. Fica quieto. Reloading! Reloading! Coloca. A consciência pesou. Tem nada. Ó, oh, o Edu nasceu lá atrás. Ah, ele tá no banheiro. Será? I'm not dying in the middle of nowhere. Help! Tá foda, hein? O caminho é aqui? Não fala. Jesus H. Christ, I'm on your side. Reloading! Alguém me cura! Mas ninguém tem mais kit, né? Nem pontos. Ah, eu tenho! Tá sim! I need to get right! Ih! Edu! Come on, people, get your reloading. Reloading. Sorry, I can't go around. Get inside. Come on, let me heal you up. Shit. You gotta quit moving so I can heal you. All good now. Get your asses in here. Obrigado. Oh yeah, that's what I'm talking about. You are beautiful, sexy, and charming. Thank you. Sure thing. Estamos entrando. Todos aí? Todos aí? Sim, não, não, sim, quem não. Quem que é? Let me patch you up. Adrenaline shot here. Reloading! Excellent. Não, nem deu tempo de sair isso da... Olha o chão, gerador. Reloading. Quer mudar? Como é que deve ser, rapaz? Aqui, ó. O Reloading! Acho que primeiro a gente vai do outro lado, não? É. Reloading! É. Tem que abrir ali. Meu Deus! I'll give the shotgun a try. I'm
Rochelle! Ah, não, mas acho que não é pra abrir, não. Tem que vir aqui do outro lado antes, olha. No elevador aqui, ó. Hey, some guns here. Eu tô amarelo. We got weapons over here. Não, né, tô... yeah, I'm feeling right. Thank you very much. Reloading. Espera que ele vai perder esse final. Esse final é legal, né? Reloading. Sim. Uhum. O Nelo saiu, Nelo. Ficou puto? Não, foi jantar. Ele falou que ia comer. Foi jantar. É, sei lá. Não, certeza. Tá. Hold on, let me patch you up. Everybody grab a weapon. Alright, now I'm back. Thanks. Reloading! Sure thing, kid. Ah, não vou não, vou esperar aqui embaixo. Vou, será que dá? Ah, é mesmo? Pronto. Olha o plugin. Não, só voltar agora. Tem uma missão aqui, Stu. Tô de boa. Reloading. O jogador não volta não, Edu. É outro caminho. Ah, caralho! Big Job pegou ele. O jogador não sobe, Edu. Tá quebrado, é outro caminho. O Edu travou o jogo dele. Não é aqui no elevador? Não, o elevador tá quebrado, Beth. Reloading! Reloading! I'm gonna need these. Mas não é aqui por cima também, né? Não, tem que voltar lá pra aquela outra sala. Ô cu! O jogo do Edu fechou. Olha, isso acontece bastante comigo. Ah, comigo também. Não é pra cá. Watch out! Não é que não. Né? Não. Tem alguma coisa aí? Não tem nada. Ah, tem munição. Reloading! Reloading! Bosta de mapa. Eu não tinha nem ideia de como é. Não é pra cá. A gente tem que voltar pra aquela outra sala. Que tinha aquele elevador. Francis! Aquele elevador. É outro caminho, Beth. Esse é o problema. O Edu tá dizendo que é esse elevador, que é o mesmo. Tá quebrado. Ih, caralho! Reloading! Tá quebrado, não. Tá descendo, tá descendo. Onde é o que aqui flutu... Uma vez, esse elevador ficou... É, deu pau nesse elevador. Travado, eu lembro. Ele travou. Até desistiu, porque ficou travado lá embaixo. Não, minha mãe tá se matando de rir com alguma coisa. De cacetado. Acho que, amor, não tô ouvindo sua voz. Não, tá ouvindo minha voz. Agora eu tô. Agora é lá pro outro. Eu não
sair pra aqui. Ah, é aquela porta lá que abriu. Então são duas campanhas pra deletar, é Redemption 2 e essa Shadow Moses aí. Então, agora vocês vão pegar esse elevador aí, ó. Venham. Beto, you're welcome. Antigamente o Beto me acompanhava, né? Agora eu tô me sentindo todo solo. Agora eu tô acompanhando, mas é... É blusado. E olha que eu não sou... De achar ruim que é hot, então morre. Reloading. Eu penso que é reloading. Reloading. Eu não me recordo desse pequeno pedacinho aqui, agora vai dar aqui. Aê, pegou! Eu me recordo. No final, eu sei como é que é. Não lembro do tipo. Não, eu acho que é um que tem um monte de tijolo lá que tem tempo pra passar pro outro lado. Acho que é. Podia pôr no normal, né? O Nelo saiu. Olha o Witch aí, ó. Como assim? Entendi. Não para. Ó, oh, passa que a porta tá fechando. Fudeu. E não adianta nem fazer intervalo. Não, né? Não? É porque eu tô descolado. Eu fiz intervalo. Morri! Eu passei. Watch where you're shooting. E se fizer um intervalo rápido? Eu fiz e fiz. Obrigada, Lannister. Nossa, como diz o Stu, que desgraceira, hein? Que desgraceira. Abriu, ó. Morreu o tanque. Reloading. Tem outro tanque aí? Não, agora é caminho. Tem outro? Pegar meu... Os dois tem outro tanque aqui, vambora! É, pra safe logo. Indo! I don't want this off. Porta não abre! Bom. Tem que matar os dois. É o tanque, mata o tanque! Acabou a munição.
Estuca, qual a sua opinião? Thanks! Corre pra onde? Pra cá. Corre pra cá! Mas se vocês não matarem o tanque... Não interessa, corre! Meu Deus! Alguém tem que fazer fogo nela, gente. Fazer nele aí. Pra alguém falar chinelo. Nothing to see. No health kit. Reloading. You know what we'll call that one a die. Ding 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 ding. Walking Dead. Que ela vai tomar uma flechada no. Acaba o caminho. Come on, bro. Reloading. Weapons here. Weapons over here. Reloading. Toca essa corneta aí, cara. Amor, vem cá. Weapons here. Reloading. Sobe, ali. Tem que vir aqui. Não funciona. Parece um caixa de drone. Sobe ali. Ale, sobe aqui, senão não vai ligar, meu filho. Senão não vai sair dinheiro ali embaixo. Ale, vem cá, pô. Quer que mate, Ale? Que não? Vem ali. Ih, pronto. Pegou aqui. Faz o intervalo que você aparece aqui em cima. Faz o intervalo ali, rápido. Pula na plataforma, rápido, pula! Ai, caralho! Faz intervalo, Beth, faz intervalo! Foi praga da lei, viu? Ai, tá show! Eu também quero ir! Fez intervalo? Faz intervalo, Beth! Ah, Beth morreu no intervalo! O Beth se jogou! O Beth morreu, nem deu tempo! Sai e entra de novo, Beth! Mas você não tá no tab! Não! Até eu voltar já acabou! Por onde vai? É aqui, ó! Tem que ir correndo! Dá pra no tanque. Eu vi ali, gente. Que isso? Me solta. Corre! Anda, esse zumbi colado nas minhas costas, parece que tem chiclete. Passaram o super bonder neles. Reloading! Watch out! Reloading! Aê! Falou, minha gente! Falou! Não tem mais isso hoje! Falou!
tchau, tchau. Até amanhã. Só era o ping, subiu.